diferença do VAR, o Milton, a gente vai perceber que ele vai fazer um trabalho para a gente. O Flamengo vai perder o primeiro pênalti. Senti aqui. Obrigado, meu Deus. Fábio Santos, com aquele repique, pé esquerdo. Gol do Corinthians. A expressão do Cássio. Felipe Luiz é muita experiência. Vai pra bola, Felipe Luiz. Pé esquerdo. Cássio! Obrigado, senhor. Ai, ai. A boca tá pura sangue. Autorizado. Parte o Juliano. Agora pé direito, bateu e é gol! Entendeu? Luiz partiu, bateu, gol do Flamengo. Partiu, Renato Augusto bateu, gol do Corinthians. Pereira bateu e é gol do Flamengo. Senti, é uma. Foi. Quando quiser perder essa batida aí. Partiu Wagner, pé direito. Perdeu. Senti, mano. Acho que quando o cara sente. Já tá autorizado. Partiu, Everton Ribeiro bateu e é gol. Quase tal, cara. Não, não vou ficar de corte, não. Na última eu fiquei e perdeu. Yuri Alberto, partiu, bateu, gol! O pênalti pelo Flamengo converteu 33. Peguei. Gabigol bateu, gol! É o Maicon. Partiu, Maicon, bateu, gol! Do Corinthians! Maicon! Só dá uma mexida aqui. Calma aí. Nossa, saiu da boca. Imagens decisivas de uma histórica Copa do Brasil. Everton Cebolinha. Partiu, Everton, bateu e gol! Partiu, Matheus Vital. Bateu. Pra fora. Eu tinha certeza que ia perder, mano. Isolou. Mas quem diria, macho. A taça ser decidida nos pés do Rodinei. É isso mesmo, merece. Valeu, Rodinei. Tamo junto. Parabéns, Flamengo. Valeu.